Fala galera, voltei! Quem fez sua pergunta fez, quem não fez deixa pra próxima, porque hoje eu vim responder suas dúvidas no vídeo de perguntas e respostas. Só lembrando que as perguntas foram retiradas de um post recente que eu fiz lá na comunidade do canal, Perdendo Perguntas. Além disso, já existe outro vídeo respondendo perguntas mais antigo no canal, e eu posso ter respondido alguma das dúvidas que vocês podem acabar tendo no outro vídeo. Por isso, sempre vale a pena dar uma olhada aí. Agora sim, sem mais delongas, vamos logo, que são bastante perguntas. It's Moon Cup mandou a seguinte pergunta: quais são suas valquírias favoritas em questão de gameplay no Honkai? Sem dúvida nenhuma, em questão de gameplay, seria a Equinox, a Sentience e a Vilvi. Isso porque eu posso simplesmente desligar meu cérebro e segurar o carregado. E todos os monstros que estiverem no caminho serão deletados. Cauê Fernando mandou a seguinte pergunta: você já jogou quantas visual novels até o momento? Pretende jogar ainda mais? Olha, de cabeça agora eu não me lembro. Deixa ver. Teve as de Honkai Impact, o Mine, Fate Stay Night, Steins Gate e Tsukihime. Então foi algo entre 9 e 10. E sim, se eu achar outra obra interessante e o original dela for visual novel, eu vou dar uma olhada. No seu vídeo de Umineko, falando que você tinha interesse em começar Touhou. Então vou dar uma dica caso queira começar a jogar. Recomendo iniciar do 6 ao 8 ou do 10 ao 13. Ou 16 ou 17. Meio fora do assunto, mas se tiver interesse, existe um fangame crossover de Touhou com Toaru Majutsu no Index, chamado Phantasmagoria of Imagine Breaker. Beleza, anotado aqui, e eu vou dar sim uma olhada nesse crossover. Enfim, me estendi demais e espero que você continue crescendo. Valeu! E obrigado pela dica das ordens. Zilin Nava mandou a seguinte pergunta: Angel, você aceita ser meu cunhado? O quê? Claro, por que não? Mas a questão é que eu só tenho irmão. Mas não jogo. Bom, voltaremos pra isso mais tarde. Confia. Qual sua opinião sobre o rumo atual que Toaru está tomando? Eu adorei o Kamachi estar explorando um pouco mais da mitologia de Alice no País das Maravilhas. E sinto que ele está tentando fazer a Anna virar a nova Otino. E mesmo que eu tenha meus problemas com essa última parte, eu tô adorando muito e tô ansioso a cada volume novo. Renan Cardoso, um dos lindíssimos membros do canal, mandou a seguinte pergunta: você acredita no multiverso da MiHoYo? Sabemos que Honkai Impact e Star Rail estão em universos diferentes, mas e quanto a Genshin Impact e Zenzone Zero? Já não é mais questão de acreditar ou não, teoria ou não, já é fato. Todos os jogos da MiHoYo fazem parte do mesmo multiverso e atualmente em Honkai Impact todos já estão conectados. Mas a grande questão é que o jogo que vai explorar isso de multiverso e realmente vai dar foco à viagem entre os multiversos não é o Honkai, não é o Genshin, não é o GGZ, e sim o próprio Star Rail. Por isso mesmo, a MiHoYo pegou todos os personagens com a capacidade de viajar entre os universos e colocou no Star Rail, ou seja, o Elt ou a Haxor Bunny. Sim, o nosso Elt do universo principal de Honkai Impact consegue viajar entre o multiverso graças a uma coisa que aconteceu na história, quem acompanhou todos os vídeos tá ligado, e a Haxor Bunny, que é uma personagem jogável em Honkai Impact, pra quem não sabe, não é a Brônia do universo principal de Honkai Impact, e sim, é uma Brônia de universo diferente com a capacidade de viajar pelo multiverso, cujo TV história explorou em um evento, mas que já foi confirmada para aparecer na história principal de Honkai Impact nos próximos capítulos. Em outras palavras, de uma forma mais simples, todos os jogos estão no mesmo multiverso e todos os universos estão conectados, e Honkai já mostrou isso. Mas se você é daqueles que deseja um dia ver personagens de universos diferentes e bastante separados se encontrando, como Honkai e Genshin, se um dia isso for rolar, vai ser em Star Rail. Eu poderia mostrar como Honkai Impact conectou todos os universos, mas isso ia demorar demais. Já o Garoto Rider mandou o seguinte: o que você acredita que vai acontecer no sétimo Lost Belt? O que vai se passar na América do Sul? E quais personagens você acha que vai aparecer? Eu acredito que o Alien God vai tentar achar uma forma de conseguir roubar o corpo do Type Mercury. E eu acredito que pode acabar aparecendo, seja o próprio Grand Saber, para finalmente termos o último grande revelado e para que eles tenham ajuda para deter o deus alienígena. E sinceramente também quero que servos inspirados na mitologia brasileira apareçam, mas vai saber, né? E quem sabe até uma Elizabeth, meu Deus. Agora a pergunta é da Gabriela Alina do Santo Souza. Anjo, você vai fazer resumos de Toaru até o volume atual e os que venham a ser lançados? Exatamente. Assim que eu terminar New Testament, eu planejo ir pra Gênesis. E enquanto um volume novo não sai, eu vou resumindo os antigos, o Old Testament. Pra o pessoal que só conseguiu acompanhar pelo anime, consiga ver o que realmente aconteceu. Sem tanto rush. Reverb Evil mandou: quais as chances de Reigan ter uma quarta temporada? Medianas, mas já são maiores do que Index ter uma nova temporada. Por que você quer saber? Porque é o queridinho da JC Staff. E isso não é uma teoria, é um fato. Agora a pergunta é do Luiz.
Angel, são perguntas mais pessoais, beleza? Queria saber quantos anos você tem? Completei 20. E desde os 18 tem sido uma fuga eterna da FBI. Epa. Qual aplicativo você usa para editar seus vídeos? O Adobe Rush. Nesse momento estou editando o vídeo por ele. E se for para ranquear o top 3 waifus de todas as obras que você leu, assistiu ou jogou, quais seriam? Só vale um pro verso. Kiana, Otnos e Rin. E também gostaria de saber, você também é do time Coxas Grossas? É óbvio. Eu sou o devoto número 1 dessa nova religião. Agora pergunta do canal do Universo Majutsu. Qual foi o anime que te decepcionou muito? Este seria o maldito anime da Dungeon, onde só eu posso entrar. Que minhas expectativas já não eram muito altas, mas eu imaginei que ele seria pelo menos o clichê da temporada. Sei lá, o Isekai padrão ou o Echi padrão. E ele conseguiu me decepcionar sendo a pior coisa que já foi inventada no mundo. Tirando o anime, qual sua série favorita de Toaru ou você nenhuma específica? Tirando o anime de Railgun S, eu não tenho favoritismos. Acho que todos são bons, contanto que não seja um cagaco no Accelerator, qualquer coisa é boa. E o que eu mais tô lendo atualmente é o mangá de Metal World. Vinícius Coura comentou: e aí, Angel, beleza? Deixa eu me perguntar, pretende trazer mais coisas de Fate barra Nazo? Óbvio que sim, Fate é a segunda obra com mais vídeos aqui no canal e sem dúvida nenhuma uma das minhas obras favoritas, então não tem por que eu não trazer. Cavalo comentou: você é calvo? Pelo contrário, mano, eu tenho muito cabelo. Infelizmente ainda não faço parte do time dos calvos. Shell Hunter perguntou: curte alguma VTuber? Acompanhar, eu ainda não acompanho nenhum. Mas ultimamente estou assistindo bastante a música A New Start da VTuber Nanashi Mumei. É sério, sempre que eu tô jogando, de vez em quando eu não tô fazendo nada, eu acabo colocando a música pra tocar. Se em algum momento eu for assistir alguma, com certeza vai ser ela, porque, meu Deus, que voz extremamente viciante. Agora a pergunta é do Salt Sensei. Pretende fazer algum vídeo sobre a lore de Hololive? Eu mesmo não. Biagio, Terra, Sumo Sacerdote ou Aeo as Galinha? Quem é a best girl de Toaru? Entre esses fortes concorrentes, com certeza seria o Sumo Sacerdote. Confia. E só vou perguntar uma vez, cadê o tudo sobre Himegami? Quem? A próxima pergunta foi feita pelo menino Antônio Lago. Poderia trazer a história de Arknights pro canal depois que tiver uma vaga no cronograma de resumos, etc. Acho que é uma boa história para o público daqui. Pois bem, eu vou abrir uma enquete e lá vai ter algumas obras que o pessoal me pede para trazer resumida. Se Arknights ganhar, eu trago. Se Arknights não ganhar, eu trago depois que terminar Toaru ou Honkai. Mas acredite, vai demorar muito, então era melhor torcer para que ele ganhe na enquete. Bianca Taegina falou: pretende fazer uma tier list das mais belas de Honkai? Sim, e muito mais vídeos focados no universo de Honkai, assim que eu der uma ajeitada no cronograma bagunçado que tá atualmente. Tatsumi falou: sobre a história de Honkai, como você imagina um final? Um final bom, ruim ou talvez meio agridoce? Olha, depois de ter visto toda a história até aqui, eu sinto que vai ser um final agridoce pra ruim. Mas no fundo eu ainda desejo um final feliz. Um final onde a Bianca, o Siegfried e a Kiana começam a viver juntos. Mas quando lembramos que o final de Gakuen foi um final super triste e todo mundo sofreu, as minhas esperanças disso vão de mal a pior. João Henrique perguntou: uma pergunta de Honkai, você prefere que quando acabar a história principal, a MiHoYo comece a fazer um monte de histórias paralelas no estilo Fate Grand Order, ou usar personagens não aproveitados tipo a Wendy e a Hasher of Ice para continuar o jogo? Eu sinceramente preferiria algo no estilo histórias paralelas de Fate Grand Order, até mesmo algo no estilo Lost Belt, mas não vi provas nenhuma de que isso possa acontecer. Segunda pergunta aleatória, tu gosta de animes clichê tipo Isekai, War Smartphone e Kenja no Mago? Eu sou daqueles tipos que acha que um anime ruim não é motivo para você não gostar dele. Você pode sim gostar de um anime ruim, e qualquer um que reclame disso só tá com picuinha. Então sim, o Isekai do Smartphone é um anime ruim, mas eu gosto sim de assistir, de vez em quando só pra passar o tempo, ou até pra dar umas risadas, é legal. Kenji no Mago eu não gosto tanto, mas é mais por causa que a comédia dele não me pegou. Mas já o maldito anime do Dungeon onde só eu posso entrar não pode nem ser considerado um clichê, aquilo é a pior coisa que a humanidade fez. Mas claro, você é livre pra gostar. O Sats, quer dizer o Darkadinho. Ah, o Sats, acabou. Como se sente sabendo que perdeu a Elysia no... não sei... Eita, que estranho. Cara, acabei de ver. A primeira pergunta está invisível. Eu não vejo nada. Pronto pra perder a Sucheng? Caraca, a segunda pergunta também ficou invisível. Como se sente sabendo que o Kevin sola a Durandel? Claro, confia. Pardofelis é a best flame chaser? Sim ou com certeza? Com certeza ela é a mais fofinha. Qual vai ser o próximo jogo depois de Umineko? Todo mundo tá pedindo por Arknights ou Epic Seven. Mas a verdade é que eu acabei de entrar em um novo universo.
E nem sei quando eu vou terminar o Mineco, já que eu tô no novo universo. Já o Knight comentou: Angel, você planeja fazer vídeos sobre os personagens ou a história de Mondai de Tahiti? Eu também vou colocar na enquete. Se quiser que eu traga, volta lá. João Pedro comentou: opa, tudo bom, Angel? Você tá pensando em pegar a Susheng no Honkai? E o que você espera pra essa saga que vai se passar na Lua? Um abraço pra você também. E sim, eu planejo pegar a Susheng, mas eu já dei tiro e ela também não veio. E eu não acredito que eu já dei 90 tiros naquele maldito banner e nada de vir o personagem do banner. Já não bastou o ódio que ele me fez passar com a Elysia. Me entrega logo a Susheng, caramba! E sobre o arco da Lua, eu espero muita confusão. Porque do poucos spoilers que eu vi, minha cabeça ficou muito confusa. Arthur123 comentou: já assistiu Mob Psycho? Se sim, qual sua opinião? Se não, assista imediatamente. Bom, é, eu não assisti. Rap do Minecraft, caramba, que nome criativo. Comentou o seguinte: Angel, estou quase chegando no endgame de Honkai, mas estou preocupado porque estou meio sem estigmas boas e armas boas. Tipo, até hoje só tenho uma arma de gacha, que é da Valkyria Glória. Queria umas dicas de como obter estigmas fortes, porque até agora estou usando os estigmas básicos. Vamos, meu camarada, para conseguir estigmas fortes só tem dois jeitos. A opção free to play, que é basicamente farmar, só que demora muito, e gachar no banner de estigmas e armas do seu personagem. E essa é a recomendável. SilverCR comentou: tem alguma chance de ter um tudo sobre a Morgan? Eu já queria ter trazido antes, mas o Seifa falou que era melhor deixar para mais tarde, afinal isso acabaria trazendo muitos spoilers do sexto Lost Belt que ainda não saiu no servidor americano. E a maioria dos jogadores BR joga no servidor americano. Então eu pensei que seria melhor esperar o sexto Lost Belt sair no servidor americano, aí trazer o tudo sobre a Morgan, a Castoria e os outros que aparecem lá. Já o Alien comentou: certo, chefia, vamos bater um papinho. O futuro é pica? Com certeza, epa. Caso ele seja, teremos power? Caso não, Denji precisava mesmo fazer torta de Makima? Ou foi apenas um desperdício daquele belo corpo? Com certeza foi um desperdício, cara. Como você faz aquilo com aquelas belas coxas? O que tá achando da situação atual do Honkai? Gostou do Kevin passando pano pra si mesmo? Ou você é como eu e só gostou de jogar com a vontade estigma para bater no Kevin? Pois é, eu adorei bater no Kevin, mas eu queria que a Teresa tivesse batido no Kevin. Já que esse trouxa não para de aparecer pra estragar a vida dos seus descendentes, eu queria que agora os descendentes dessem uma cacetada na cabeça dele. Ou seja, assim, eu queria ver a Teri metendo aquela cruz no meio da cabeça dele até ele afundar no chão. Eu ainda confio, isso vai rolar. E aquele tal mangá Metamorfose, ou algo assim, lhe chamou atenção na época, ou você é um daqueles que não caiu na Arapuca? Pera, tem um mangá chamado Metamorfose? É tipo aquele filme maluco onde a menina fica podre? O Guilherme Ragna, outro membro lindo do canal, comentou: vai ter mais vídeos de Genshin Impact? É bem provável que sim. Segunda, sua opinião sobre Radiante? Uma obra muito boa, mas que demora demais pra lançar capítulo. Tá tentando dar uma de Made in Abyss? Eu já tenho obras demais que eu sei que eu vou morrer antes de ver um final. Por que a Radiante também tinha que ser assim? Se um dia eu tiver netos, a única coisa que eu vou poder deixar pra eles é uma lista de animes que eles vão ter que terminar por mim. Já o menino NDS comentou: e aí, patrão, pretende adicionar outra obra grande para o canal, como Honkai, Fate, Tuaru, etc? Bom, não sei. A questão é que essas três obras conseguem continuar mantendo hype em todo novo capítulo ou volume que lança. A maioria das outras obras grandes assim acaba perdendo hype com o tempo e aí eu desanimo de continuar trazendo. Mas quem sabe, alguma hora eu não encontro outra boa desse jeito. Só não tô com nenhum plano por enquanto. E ele ainda colocou no final: nunca vai pegar a Nahiri. Eu faço uma conta rerum, mas eu pego ela. Teri é minha. Já o um apreciador de animes qualquer comentou: você já viu Dragon Ball? Provavelmente ele tá perguntando se eu já vi Dragon Ball. Sim, já vi ele completo. Tá, tirando alguns capítulos do Super, eu parei após o arco do Granola, mas de resto eu vi tudo. E segundo, quais suas cenas de luta favorita dos animes? Touma vs Accelerator em Railgun S. Meu Deus, que luta divina! Se você só viu ela em Dex, saiba que você tá perdendo a melhor luta de todas. Vai logo pra Railgun S e veja como a arte é feita. Ou então vá pro mangá de Index e veja de novo, com mais qualidade ainda, como a arte é feita. Também tem a do Araragi versus a Shinobu, luta lendária. Ichigo versus Ukiyoha. Bleach tem muitas falhas, mas aquela luta é perfeita. E eu também coloco aqui Hyoga versus Kam. E obviamente não podia faltar Alter Saber versus Medusa, que sem dúvida nenhuma foi uma das lutas mais bonitas que eu já vi. O Orochi comentou: quanto tempo até tu ver Shoujo Shumatsu Ryoko? Tava bem no finalzinho da sua lista, mas você nunca mais mencionou.
No. Na verdade, eu já assisti, só que eu não quis falar porque eu senti que ele era mais aquele típico anime casual. Ele é bom, mas é mais pra você ver quando você tá sem nada pra fazer. Não é que ele não esteja um plot interessante, mas eu senti que ele já foi bem explorado em outros animes e alguns até exploraram de um jeito melhor. Isso não diminui o quão bom ele é, mas só faz com que ele acabe ficando naquela minha lista do tipo... Acabou a internet, eu posso assistir e quando acabar de novo eu posso reassistir de boa porque não vai perder o impacto. Agora o comentário do menino Aparaparo. Angel, qual a personagem mais bonita de Fate na sua opinião? Se for só no quesito beleza estética, com certeza eu vou de Miyamoto. Qual a mais poderosa para você, a Otinus ou a bruxa dourada de Umineko? Até o momento em que eu vi, a Otinus continua sendo mais forte. Mas eu tô ligado que mais pra frente vai mostrar que o universo é cheio de camadas e por isso ele acaba ficando mais forte. E por mim, quando isso rolar, de boas, porque eu gosto da Otinus pela personalidade e história, não pelo poder. Já o Antônio Cordeiro comentou, qual obra que antes era sua maior paixão, mas aí do nada foi trocada por outra? Ah, vai ter que colocar Steins Gate e Angel Beats. Ambas são a minha maior paixão. E eles ficam trocando bastante de lugar entre primeiro e segundo anime favorito. Ambos ficam competindo para ver quem fica em primeiro lugar. Um dia eu acordo e sinto que Angel Beats é meu anime favorito de todos os tempos. Outro dia eu acordo e Steins Gate é meu anime favorito. A verdade é que simplesmente eu não consigo decidir entre os dois. E dependendo do dia eu posso achar um defeito ou alguma qualidade que me faça escolher ele como favorito na hora. Agora o comentário de Júlio Santos. Qual o vídeo que você mais gostou de editar barra gravar? Sem dúvida nenhuma, o vídeo que eu mais gostei de editar, que eu mais gostei do resultado e que eu adoro ver ele de novo e de novo, é o quarto vídeo da história completa de Honkai Impact, que deu um trabalhão enorme pra editar pelo celular. Eu tive que desinstalar um monte de coisa pra ter memória suficiente, mas eu adorei o resultado. Agora o comentário de Yugi Hanobi. Um anime barra mangá que mais te deixou puto? Ah, eu preciso dizer isso ainda? Acho que qualquer um que já tenha assistido esse vídeo já deve ter entendido qual é. Então vamos evitar continuar falando, porque pode ter algum fã dele aí assistindo o vídeo e ele realmente esteja ficando puto com tanto de reclamação que eu estou jogando sobre esse anime. Agora o comentário do ladrão de Morgan, digo Padaru. 1. Por que não coloca meu nome no Discord de Otávio, aquele que possui Morgan? Porque você continuará sendo um ladrão que nem joga Fate Geo. Então nunca terá a Morgan. Quantas waifu que tu gosta, tu tem a Mudai. Eu tenho a Nobunaga, tenho a Kiana, eu tenho a Arcade. Eu adoro aquele jogo e sempre terei elas. Por isso nunca farei um reset. Como é ser Jesus pobre? Caraca, você me vê como Jesus, é? Tem algum anime que está assistindo atualmente? Sim, Sailor Moon. E meu Deus, como eu não assisti isso antes? Que universo complexo e foda pra caramba. Os caras que acham que os animes ficaram overpower hoje em dia é porque não assistiram esse. Cara, protagonista de Sailor Moon dá uma surra no Rimuru. Quando você vai aceitar que nunca terás Morgan? O banner dela tá quase chegando. Só falta mais meio ano. Qual o final de anime que você acha mais emocionante? O final de Angel Beats, que com certeza me fez chorar e ter certos níveis de depressão. Tu curte números primos? Não tenho nada contra. E a última, macetaria o Austolfo? Óbvio, né? Júlio Santos também comentou, se fosse pra dizer qual o melhor anime, sei lá, das 5 melhores categorias. Deixa ver, ficção científica, Toaru, ação, Fate, comédia, Grand Blue, sobrenatural, Monogatari e romance, Citrus. Agora o comentário de Slab. A Pardofelis é apaixonada pelo Kevin? Não. E em quesito de lore, Honkai Impact ou GGZ? Com certeza Honkai Impact é muito menos depressivo. Miko, como personagens de anime conversam durante uma luta na velocidade da luz, sendo que a velocidade da luz é superior à do som? Simples, licença poética. O Kano comentou, qual seu jogo favorito e anime? Meu jogo favorito é Honkai Impact e anime... Atualmente é o Steins Gate, mas você já entendeu, ele fica trocando com Angel Beats. Patrick Augusto comentou, cadê o capítulo de Toaru? Ainda não saiu, então aproveita e vai rever, porque o melhor arco eu já trouxe resumido e ele sim vale muito a pena ficar revendo. Odnit comentou, como eu pego a Reason? Se você está falando da Hashor of Reason, você tem que esperar o banner dela ou então ficar farmando aqueles malditos cristais roxos. E como última pergunta, temos a pergunta do Guilherme Hilga.
O que você acha do desenvolvimento das meninas Mei, Bronya e Kiana? Mas principalmente o desenvolvimento da Kiana. E o que acha do desfecho da caminhada da Himeko com a Kiana? Eu sinceramente adoro o desenvolvimento delas, principalmente o da Kiana. É um dos melhores desenvolvimentos que eu já li e já vi em todas as obras. E sobre o desenvolvimento da Himeko com a Kiana, cara, eu chorei vendo o vídeo da Kiana com a Himeko na última lição, antes mesmo de entender a história por trás de tudo. Me imagina como eu me senti depois que eu entendi a história. Bom, mas os comentários eram esses. Tinha outros que eu já respondi no último vídeo, alguns que eram repetições de comentários que eu já havia respondido aqui nesse vídeo, e outros que não deu tempo de responder. Seja como for, espero que tenha curtido o vídeo. Se curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal, comente aí embaixo, vire membro que vai estar ajudando muito. O canal tá quase batendo 17k, quem diria? Mas por hoje eu vou ficando por aqui. Então, valeu, falou, fui!